saindo de Siderópolis, a gente veio aqui para Treviso, que é uma cidadezinha do ladinho de Siderópolis, fica mais ou menos... 15 minutos, acho. 15 minutos, não lembro. Eu vou deixar aí o mapa mostrando depois mais ou menos quanto tempo. Aqui Treviso, ela tem uma história bem parecida com a de Siderópolis, até mais ou menos junto ali pelo período em que aconteceu e também pela questão econômica dos dois lugares. Como a gente falou no vídeo anterior, Siderópolis iniciou a partir do carvão, né, da mineração e com a chegada... Principalmente com a chegada da Companhia Siderúrgica Nacional. E Treviso veio mais ou menos nessa linha. Treviso ainda hoje sobrevive principalmente da economia voltada do carvão. Então isso ainda é bastante forte aqui na região. A colonização também aqui basicamente italiana. Eu vi duas histórias diferentes. Teve um portal ali de notícias que estava falando que começou a colonização com 100 famílias, mais ou menos. E tinha um outro site que dizia que começou com apenas uma pessoa, que é Arcangelo Bianchini, acho que é isso, acho que é assim que pronuncia o nome dele. Então eu não sei direito qual é a história verdadeira, se começou apenas com essa pessoa, com o Arcangelo, ou se foi com as 100 famílias. Aí quem souber, quem for da cidade ou conhecer, deixa aí nos comentários pra gente qual é a história verdadeira da colonização de Treviso. Primeiras impressões de Treviso. Aí eu ia falar agora, as primeiras impressões de Treviso, né? Assim como Siderópolis, né? Dá pra ver que é uma cidadezinha bem pacata, bem tranquila. Agora já é sábado à tarde, né? A gente tava de manhã, então lá até tinha bastante movimento, só que a gente passou no finalzinho da manhã e já tava diminuindo, né? Uhum. Então dá pra ver que o povo movimenta bastante, mas movimenta mais no período comercial, acredito, né? Que é onde a galera sai do trabalho e agora pode gastar um pouquinho. E Treviso, dá pra ver que é a mesma coisa, é uma cidade bem pequenininha. O site da prefeitura diz isso, não é a gente, tá? O site tá dizendo isso lá, que é uma cidade pequena e de colonização italiana, né? Colonização italiana, né? Não chega a ter 4 mil habitantes aqui, é bem pequenininha. É, bem pequenininha. E aqui o forte de questão de turismo, né, pra passeio mesmo, é a questão... de turismo, de ecoturismo, né? De turismo. Então a gente viu que tem bastante cachoeira, tem trilha. Até como que era o nome, a frase de efeito da cidade quando a gente entrou ali? Alguma coisa da natureza. Tipo que era. Ah, esqueci agora a frase. Eu vou deixar a frase aí. Tipo, a natureza te desafia. É, mais tipo, ou menos um negócio isso. Meio desafiador, porque tem bastante coisa. Vou virar a câmera aqui, ó, pra vocês verem um negócio que é interessante, ó. Tipo que a gente tá em Treviso, Siderópolis é um pouquinho antes de chegar aqui. E ali, ó, vocês vão ver lá no finalzinho, lá, ó. Lá já é a Serra Geral, ó. Lá é a Serra do. Daí, olha nos cards. Vai estar nos cards o vídeo. Que a gente tem o vídeo tanto da Serra Geral aqui. Aham. Uh-huh. Quanto do outro lado, a Serra do Corvo Branco. Isso, aqui seria a Serra do Rio do Rastro, né? Que é bem pertinho daqui, tá? Ela fica aqui, Treviso fica entre a região de vale e serra. Isso, ela é. Fica nessa transição. Eu ia falar Marta, mas é isso aí que ela falou. Aqui a gente tá numa obra que tá sendo feita aqui, que seria uma rua coberta, que é parecido com a de Nova Veneza, que também tem... Vai ficar no cardzinho o vídeo aí falando... Mostrando pra vocês aí, quem queria assistir o vídeo. Parece que vai ficar bem legal. Parece que vai ficar bem legal, eu acho que vai movimentar um pouquinho a economia do município, né? Porque daí acaba concentrando em um lugar, né? E depois a gente vai mostrar pra vocês a foto ali de como vai ficar. Parece que vai ficar bem bonitinho. E questão turística aqui é realmente a questão meio ambiente e tal, né? A gente viu umas cachoeiras, a gente vai ver cachoeira, se a gente consegue... trilha, rapel. Aham, tem bastante ecoturismo. Tava tentando lembrar a natureza, ecoturismo. Olha, aqui tem um post aqui mostrando como vai ficar a rua coberta, vai ficar bem bonitinho, ó. Aqui na região já tem algumas ruas assim, né? Aqui parece que... Ó, permitido o trânsito de veículos exceto fim de semana. Vai ser igual a de Nova Veneza. Nova Veneza, tipo, né? Durante a semana. E vai ser igual mesmo, que é bem parecida. Uhum. E fim de semana ela é fechada. E aqui a gente tá no centro da cidade. A gente fez uma imagenzinha com o drone de cima, vocês vão conseguir ver o tamanho da cidade. Ela é bem pequenininha mesmo. Mas... E ela fica bem, parece um vale mesmo, né? Tem bastante. Eu acho que no drone não deu pra perceber isso, mas ao redor é tudo vale. Ó. Se você olhar aqui, ó, aqui já tá pertinho que tem uma montanha aqui, ó. Já tem montanha pra lá, tem montanha pra lá, tem montanha. Tá, é um vale, pronto. Construção antiga aqui não tem nada, a gente pelo menos não viu nenhuma assim que. Eu acho que as mais antigas são nesse estilo aqui. Deve ter umas construções mais antigas, só porque no centro da cidade, onde é comum ter, né? Preservado, não tem nada. Agora a gente vai procurar alguma coisa de. Acho que.
procurar alguma coisa de cachoeira, da parte natural ali que a gente viu que tem, né? A gente vai lá, daqui a pouco a gente se vê de novo em algum lugar mais bonito. Não que aqui não seja, mas mais natural, então pronto. Pra não ser cancelado. A gente acabou de chegar na Cachoeira do Rio Mani ou Balneário? Cachoeira Rio Mani. O Balneário é tudo ali, né? Aquele espaço. Tá, beleza. A princípio a gente chegou aqui, não parecia ser um lugar muito bonito, parecia ser um lugar bem comum, mas tem um... E aí, é o que tinha nas fotos que a gente viu, que é que eu acho que é o grande diferencial, que é realmente ali embaixo da ponte que atravessa de um lado pro outro, né? Tem um... Eu não sei nem explicar o que é aquilo, parece um... É que a queda da cachoeira, ela é como se fosse um tubo. Então fica bem fechada, daí fica o visual um buraco, é bem bonito. Uma descida. É. E é bem legal, a gente vai mostrar pra vocês. Vai descer aqui. Ó, aqui, ó, vocês vão ver que tem tipo já um... Uma represinha de água, ó, eu não sei essa se... Essa represa é feita, né? É, parece... É feita, muito retinha pra não ser feita. É feita, deixa eu ver concreto aí, ó. Tem uma represa que provavelmente foi feita pra... O próprio balneário, né? É o que faz sentido. Ou para alguma coisa de plantação, né? Que às vezes precisa represar água para ter mais fluxo. Mas a gente não tem essa informação, então vai ficar no achismo por enquanto. E aqui o lugar, ó. Descendo aqui, ó. Lá é onde tem aquele piscinão ali para tomar banho. E aqui na parte de baixo vai ter essa. Essa. É tipo como se fosse. Como é que é o nome daquele? Parece um canyon, né? Parece imagem, isso, né? Parece um canyon, né? Agora eu tirei o filtro. É capaz de a imagem ficar um pouquinho estourada no começo, bem branco, assim. Mas daqui a pouco vai ficar melhor. Mas é bem legal, né? Se eu consigo mostrar mais vocês sem. Olha, se cair aqui, eu acho que morre, hein? Na cachoeira, né, do Rio Maninho, a gente já encerra o nosso vídeo aqui em Treviso. A gente viu que tem outros atrativos, até vou deixar aqui nesse espaço aqui para vocês verem. Tem uma outra cachoeira, a Sirenaica. Tem também algumas trilhas.
Só que é tudo muito distante, então pra gente não é viável, porque é tipo 7, 8 quilômetros pra um lado, depois tem que voltar pra outro lado. Então a gente vai seguir daqui. Mas vale a pena se tu vir de motorhome, de trailer, ficar um tempo, ó, conhecer todas elas, que essa que surpreendeu bastante, né? É, e as outras parecem também ser bem bonitas. Essa daqui é bem no meio da cidade. As outras ainda parecem ser um pouco mais afastada, tem até um pouco de trilha pra poder chegar. Vou deixar aí pra vocês saberem qual é. Como a gente tá só de passagem pela cidade, a gente não vai visitar esses outros pontos, porque a gente não tem tempo hábil pra isso. A gente não vai ficar aqui hoje. Então a gente encerra esse vídeo por aqui. Se ainda não é inscrito no canal, se inscreva, deixa seu like e não esquece de acompanhar as nossas redes sociais. Tchau, tchau.